Estamos aqui hoje reunidos com amigos para prosseguimento do projeto Perfil. Aqui do meu lado direito temos uma pessoa que nos é muito cara, muito estimada, uma das maiores figuras da literatura deste país e eu diria mesmo da América Latina. Estamos falando da nossa querida Nélida Pinon. Do lado da Nélida está o nosso companheiro Antônio Carlos, depois o poeta e amigo e companheiro Ivo Torres, e mais em frente a mim temos o nosso companheiro René Capriles. Nélida, como foi o seu ano de 87 nas viagens e nos livros? Ah, foi um ano com uma certa turbulência, mas ao mesmo tempo muito importante, porque, claro, quanto mais nós descobrimos a nossa identidade de brasileiros, mais nós necessitamos também contrastar essa identidade com as identidades de outros países, né? Reforçar a nossa cultura através da cultura de outros países. Portanto, para mim, como escritora brasileira, essas viagens são realmente fundamentais, me deixam ver a consciência, a cultura de outros países e também põe em xeque a minha própria consciência. De fato, eu comecei esse romance, A Doce Canção de Caetana, no exterior, precisamente em Barcelona, em 1986. Não, 85, melhor dito. Porque nós estamos hoje em dezembro, dia 18. Encerrando. De 1987, praticamente encerrando, né? Vamos dar os dados, né? Para termos perfeita visão histórica da realidade que nos circunda. Eu comecei lá, em Barcelona, e por esses mistérios da vida, né, que a gente não explica muito bem, também terminei em Barcelona. Curioso, né? É, bastante. A que você atribui isso? Bom, coincide o seguinte, que justamente quando eu faço essas viagens todas, sou convidada para esses congressos, eu termino indo para Barcelona, onde eu fico num estúdio que me é emprestado por uma querida amiga e minha agente, Carmen Balcells. E onde eu pude terminar com muita tranquilidade esse romance, trabalhando demais, né? Muitíssimas vezes. Eu trabalhava 14, 16 horas por dia para poder terminá-lo nesse ano. Mas esse ano eu participei de um encontro em Paris. Fomos convidados pelo governo francês, alguns escritores brasileiros, para participarmos da Bienal do Livro, lá no Grand Palais. E nessa oportunidade também eu lancei dois livros meus em França, né? E participei também de um congresso de Valência. Fui também num congresso promovido pela Whitland Foundation em Washington. Participei do Festival Internacional de Autores em Toronto. E participei também de um congresso muito interessante, sobretudo para nós brasileiros, né? Em Lima, promovido pelo presidente Alan Garcia. Essas foram algumas das viagens que eu fiz esse ano, escrevendo sempre, porque Caetana nasceu de peregrinações, em trânsito. Aliás, e ela é um ser transitivo, porque ela é uma atriz ambulante, né, que percorre o Brasil com a sua tribo desgarrada e arrastando consigo uma vitrola. Eu gosto muito dessa imagem da vitrola, uma vitrola velhinha, não é aparelho de som, é vitrola que lhe foi dada pelo tio Vespasiano, né? Então, me comove essa imagem desses brasileiros pobres, com poucos pertences, mas que arrastam nas costas, né? Sonhos, esperanças, frustrações e fracassos. Bonito, muito bonito. Queria saber algumas coisas para que você pudesse contar aos amigos que vão vê-la e ouvi-la depois de lê-la. Isso é bom. Sobre o começo da tua vida, a tua infância, como é que foi a tua infância, onde você passou, como é que você descobriu que ia ser uma escritora, como é que este mosquito te mordeu? Eu sempre fui muito grata ao meu avô, quando eu penso que ele, no início desse século, atravessou o Oceano Atlântico em busca de uma América, né? De uma América mítica, de uma América sonhadora, de uma América dramática e que, de algum modo, correspondia aos seus anseios. E ele me deu de presente, né, a língua portuguesa e o Brasil, que o Brasil, para mim, é um país fundamental para a minha formação, que faz parte da minha integridade. Eu não imagino a minha vida sem o Brasil, mesmo nas horas mais dramáticas brasileiras. É uma ligação profunda e que me veio através desse avô Daniel, dessa avó amada, né, que aqui se estabeleceram,
fizeram família, tiveram uma família brasileira. E muito fundamental para mim é essa origem. Eu acho que essa origem explica muito a minha sensibilidade, explica muito a minha colocação política hoje em dia, embora na época, a época fosse inconsciente a minha postura política. Porque eu sempre, pelo fato de ser de família imigrante, né, eu olhei o Brasil como um objeto novo, uma especulação nova, uma reflexão nova, e que eu não arrastava comigo os cacuetes antigos, os vícios de quem viveu sempre naquele país e não se dá conta do que tem em torno. Eu era, sempre me senti, um olhar novo. Eu costumo pensar que eu era uma espécie de cristã nova, com a vantagem de não ter sido obrigada a uma conversão por nenhuma hipotética Isabel a católica ou Fernando de Aragão. Os reis católicos não me obrigaram. Eu não renunciei minha alma para adotar uma outra religião, uma outra identidade. Quer dizer, fazia parte do meu calendário de fidelidade ser brasileira e receber essa herança. Então, pelo fato dessa origem, eu fui levada aos 10 anos, quando eu tinha 10 anos, para a Europa. Fiquei 2 anos. E, sobretudo, na Galícia. E tive uma experiência de vida que eu acho muito rica. Porque eu andava por aquelas aldeias com socos. Não sei se vocês conhecem os socos, né? Aqueles sapatos pesados, né? Negros, que vinham até aqui. E embaixo com uma espécie de pregos, né? Para você não deslizar nas pedras e que te protege do frio e da chuva. Cravos, exatamente, um tipo exato. E eu me lembro que meu pai, para que eu fosse levar as vacas aos montes, eu levava as vacas. Isso foi uma experiência maravilhosa, ter levado as vacas aos montes. Eu sozinha, lá ia eu tinha um canivetezinho, e meu pai, um homem muito fino, ele mandou fazer tudo para mim em miniatura, inclusive uma sacolinha, uma bolsinha de couro, onde, claro, eu sempre fui gulosa, botava minha maçã, pão, presunto serrano, uma ação de coisinha onde eu ia para os montes passar o dia. E eles jamais me cercearam. Eu hoje me dou conta como foi fundamental essa imensa liberdade. Eu me senti uma peregrina medieval, andando pelos campos europeus, né, com a bagagem brasileira. Eu tinha Monteiro Lobato no coração, naquela altura, né, aos 10 anos. E falando uma língua nova, a língua galega. Nova para mim, mas antiga porque... Não podemos esquecer que o português desprendeu-se do galego a partir do século X, XI, não é isso? Portanto, a sensação que eu tinha falando aquela língua, essa sensação me veio mais tarde, é que eu falei a língua portuguesa nos seus primórdios, e o que apurou a minha sensibilidade linguística. Então, essa, eu não quero, eu tenho para os outros companheiros participarem da conversa, isso foi muito importante para a minha formação. Ter acumulado 2 imaginários, ter sabido, ter tido consciência que a vida não era só a minha aldeia do Rio de Janeiro, não era só a minha casa, não era só a minha família, era sobretudo os vizinhos, era sobretudo as outras casas, as outras mesas, as outras comidas salgadas, os outros sonhos, os outros imaginários. Isso foi o começo de uma ruptura com essa conivência que nos é imposta com um cotidiano muito com muita platitude, essa rebelião contra o assentado, conservador. Nós estávamos há pouco conversando como a vida tem uma tendência a ser conservadora, até para impor a sobrevivência. Portanto, essa ruptura implantou na minha alma, né, essa semente de rebelião, de renovação imagística, renovação, portanto, semântica. É um recontar, né? É um recontar contínuo. E aí depois eu posso falar como foi surgindo a minha consciência de escritora. Em que bairro você nasceu? Eu nasci num bairro extraordinário, que poucas pessoas podem imaginar que estejam ligadas à minha biografia. Eu nasci em Vila Isabel. Em Vila Isabel. Que bonito, né? É muito. Mas tem muito a ver com a pessoa que você é. Né? Que bonito. Você... Uma Lapa. É, por isso acho que há uma identidade aqui, uma, entre nós aqui. É um bairro musical também. Bairro musical, e são bairros que nos humanizam. É. Eu acho que o bairro ajuda a nos humanizar. É poético, não? É. Poético. Eu também sou da vila. Eu também é da vila, né? Modéstia à parte, né? Modéstia à parte.
Anélida, você tem um livro que eu gosto muito, que até hoje eu me comovo até em falar dele, que é A Casa da Paixão. É um livro, para mim, como poeta, é um livro que me atingiu muito, né? E quem conhece você sabe que você é uma pessoa de muita paixão, né? O que você fala, o que você faz, transmite com bastante paixão. Então, eu gostaria de saber o que é para você a paixão. É uma pergunta difícil, porque eu tenho a impressão que eu teria que consumir a minha vida inteira para explicar a gênese da paixão e a biografia da paixão, que é a paixão de todos nós, né? É. Mas quem sabe que esse impulso, né, que nos leva, que nos arrasta para a paixão coletiva, bem, bem dito, né? Não seja esse nosso desespero de combater a morte. Talvez, quem sabe, né? É. Porque nós temos consciência, embora sufoquemos essa consciência, da nossa finitude. Portanto, quanto mais você dê provas de que está vida, está viva, mais você afugenta a ideia da morte, o conceito da morte, e mais você a desafia. É a parte da nossa dignidade dizer, como é a velha senhora? Você vai me levar, mas eu vou resistir, eu vou deixar prova, eu vou deixar sementes na terra. E também a paixão talvez seja o melhor veículo para você chegar ao coração do outro. Para eliminar barreiras, preconceitos, dificuldades, embargos, porque a vida está cheia de embargos. Talvez a paixão queime, carbonize os embargos e nos desnude. Nos dê uma transparência que, sem afugentar o mistério, não é? É importante para nós nos vermos. Para eu reconhecer a minha natureza em você, no outro. Talvez seja um modo de explicar uma parte da paixão. Explicou com muita paixão. Obrigada. Você, dentro das escritoras brasileiras, é considerada a que está mais perto da literatura hispano-americana mesmo. É quase considerada parte desse grupo de escritores que fazem a literatura latino-americana, mais especificamente mais hispano-americana. É como se fosse um romance hispano-americano escrito em português. Essa mistura de línguas, o espanhol, por exemplo, que papel, que importância teve na sua formação e todas aquelas leituras de escritores latino-americanos de origem espanhola? Sim. A minha ligação com esse mundo hispânico foi muito biográfico. Foi uma feliz coincidência. Porque pelo fato de eu ser de família espanhola, não me levava necessariamente a conhecê-los. Quis o meu destino, não é? De que eu fosse, através dessas viagens todas, que eu fiz sempre, viajei muito, sempre fui uma viajante, né? Uma trânsfuga, eu conhecesse muitos deles e fizesse amizade com muitos desses escritores. De modo que eu me confundi com eles e eles comigo através da amizade. E depois, evidentemente, do conhecimento literário, da afinidade literária e, com muitos deles, da afinidade política. Né? Mas, em nenhum momento, eu me vejo uma escritora hispano-americana. Nunca. Até pelo texto, até pelas minhas posturas, não é? É o contrário, eu reivindico. Aliás, já nem reivindico, porque eu sou naturalmente. Isso me foi dado, eu ser uma escritora brasileira. Agora, o que eu reivindico, sim, é um lugar fundamental da literatura brasileira na América Latina. Porque eu fui daquelas pessoas, e acho que foi um papel importante que eu desempenhei, que eu sempre pedia, cobrava, disse, vocês estão esquecendo do Brasil. Ou então vamos mudar a designação latino-americana, vamos falar em literatura, como você falou bem, hispano-americana, porque havia sempre a tendência de dizer literatura latino-americana e não incluindo o Brasil. Como é que você pode cortar metade de um continente? Não é? Era um preconceito velado e até inocente, eu admito. As pessoas não se davam conta. Então, eu sempre conclamava os companheiros escritores hispano-americanos que olhassem, que soubessem que o Brasil existe e que tem uma literatura muito importante, uma literatura que nasceu sob a égide de um Machado de Assis, que foi o primeiro grande narrador desse continente inteiro, e ainda continua um dos maiores nomes desse continente, e, a meu juízo, um dos maiores nomes do mundo da segunda parte do século XIX, não pode ser marginalizado. Agora,
respondendo a sua a parte, a segunda parte da pergunta, Cabri, eu acho que foi muito importante para mim conviver com eles, ter convivido com a literatura desses países, porque eu acho que você tem que somar conhecimentos, tem que somar amizades, tem que somar experiências e não desintegrar esse cosmo afetivo e cultural para ser mais você. Você é mais você, você é muito mais sua língua, os sentimentos da sua língua, os sentimentos do seu povo, quando você matiza tudo isso e quando você confronta esse universo com os universos dos outros. Eu acredito no mundo em que você, nos vasos comunicantes, você põe a circular o que você sabe, o que você é, e não nas fronteiras. O que é terrível é a existência das fronteiras. Nélida, vamos lembrar aqui um pouco do seu passado de mulher guerreira mesmo. frente a frente com a sociedade, vez por outra, a sociedade essa, atingida por, enfim, por toda a sorte de incongruências e até de penetrada de desastres políticos, como nós tantas vezes já vimos aqui no nosso Brasil. E, obviamente, no nosso tempo, na nossa época, reage-se como pode. E eu me lembro bem de que na década de 70, você foi uma das pessoas que mais presente esteve na luta contra o regime autoritário, durante o período, inclusive, em que nós elaboramos um manifesto de intelectuais. Conte para nós aqui, para que fique registrado, como foi que você viu isso, como foi que você saiu disso e como foi que você enfrentou essa coisa, sendo você uma das pessoas que foi diretamente a Brasília para entregar o documento nas mãos do então ministro da Justiça, que era o senhor Armando Falcão. Bom, nós todos vivemos uma história muito difícil, né? Foi um período negro da vida brasileira e nós ainda vivemos efeitos desse período negro. Essa desintegração social na qual estamos mergulhados é fruto daquele descompasso político, né? De uma ditadura que nos foi imposta à nossa revelia. Agora, evidentemente, sem celebrar qualquer ditadura, foi um período que nos educou. Foi um período que reforçou a nossa ética. Foi um período em que nós demos prova de dignidade, de integridade. Em que nos acenavam com seduções, com vidas mais fáceis, com empregos, com possibilidade de ser adido cultural no exterior. Corrupção. Né? Corrupção, uma série de coisas. E, no entanto, nós resistimos, não é? Nós nos aplicamos a melhorar a nossa literatura, a acreditar na literatura brasileira, a lutar por um mundo mais justo, melhor. Nós combatemos o regime militar acreditando que era possível construir uma sociedade diferente daquela que nos era imposta. Então, foi uma aprendizagem. Pagamos um alto preço. Muitos de nós morreram, muitos de nós enlouqueceram. Muitos de nós calaram para sempre, e alguns, não tantos talvez, alguns se deixaram arrastar por certas facilidades que até eu entendo, quer dizer, em alguns casos eu posso entender, porque tanto, a vida... Não tanto, são poucos. Eu acho que houve maior, a legião maior é a legião dos... É a legião dos que resistiram, não é? Muito maior é a legião dos que resistiram, o que é uma beleza em termos de memória. Nélida, fale um pouco pra gente sobre a tua forma de trabalhar. Bom, quando afinal eu me preparo, eu me julgo pronta, porque é quase assim um exercício, você se sente um pouco atleta, né? Você tem que estar bem fisicamente, com uma saúde razoável, bons níveis de colesterol, enfim, de tudo, né? Você está bem fisicamente. Muita adrenalina. Adrenalina também, que não cai adrenalina, né? Que não haja sucessivas quedas de adrenalina. Eu me imponho, inicialmente, um horário das 9 às 5, quebrado apenas para o almoço, né? Uns cafezinhos eventuais. Mas eu já percebi que quando eu estou naquela fase terminal do livro, eu sempre tenho a desculpa de
de ser tomada por uma paixão de que falava Ivo. Aí eu quero terminar o livro. Acho que vou morrer. Ou, não penso de uma forma assim tão determinada, mas acho que é fundamental naquele ano, que o livro saia naquele ano, que talvez eu não tenha mais energias para acabar aquele livro, que me falte forças, que eu vou me sangrar. E sabe, eu busco todas as desculpas para terminar o livro. Ou eu já não consigo mais conviver com ele, ou eu estou apaixonada pelo livro, pelo texto, sabe? Eu já vivo os personagens, é como se eu ouvisse o clamor dos personagens, dizendo, pelo amor de Deus, Nélida, termine, dê a última pincelada para que eu exista, afinal. Então, eu sou capaz de ir assim, até meia-noite, 2 horas. Agora, em Barcelona, por exemplo, com essa Caetana, eu me lembro que houve noites, né, que eu fui até as 4, 5 da manhã. Eu me senti um tronco, um vegetal. Eu já não tinha mais movimento, só tinha cabeça e mãos e braços. Mas é uma loucura que me assalta e que quebra qualquer informação que eu possa lhes prestar. Essa fase terminal. Mas se não, eu trabalho em geral das 9 às 5. Agora, vamos dizer, como eu concebo, não é isso que vocês desejariam saber, especificamente o Antônio. Eu tenho uma ideia, faço uma pequena sinopse, né? Escrevo algumas instruções, né, para não me perder, registro algumas idiosincrasias dos personagens e, sobretudo, dentro de mim, que é fundamental, eu determino o tempo narrativo e os procedimentos narrativos. Se eu tiver isso nas mãos, eu posso começar um livro. E, sobretudo, também, eu preciso sentir dentro de mim pulsar a linguagem, de tal modo que ela tenha um calor, que ela seja quente, como um presépio, né? Que ela tenha um calor de estábulo, um calor de estábulo. Quando eu sinto que a linguagem tem uma temperatura e uma autonomia que não se parece com nada que eu já fiz e que só é a cara do livro que eu vou escrever, o livro já não existe sem essa temperatura, sem essa linguagem, a linguagem não existe sem esse futuro livro que vai ser feito, entendeu? Aí eu acho que posso começar. Começo com medo, com temor, sabe? E achando, sobretudo, que eu sou muito incompetente. Eu vivo dizendo alto, aí falo alto, mas Nélida, como você é incompetente. E devo dizer-lhes que eu falo... Eu tenho o hábito de falar sozinho quando eu estou escrevendo. É, né? Pois é. Eu digo assim, mas Nélida, como você é incompetente. E falo com ternura. Eu nunca falei com raiva. Eu tenho carinho por mim mesma. A Nélida merece ternura, né? Obrigada. Então, eu digo assim, bom, vamos lá. E eu começo. Quando eu começo, eu não posso mais parar. Eu não posso errar é na estrutura narrativa. Ela precisa de tal ordem estar impecável dentro das minhas possibilidades que eu me apoio nessa estrutura e vou até o final. O meu problema é trabalhar a linguagem. A estrutura nunca se desarticula. Eu até hoje nunca mexi na ordem, na sequência dos capítulos. Eu vou, com o tempo, enriquecendo as sequências, incorporando pontos de vista novos ao texto, não é? Mas a estrutura está montada, uma vez que eu termino o livro. Você sabe, parece muito com o processo de televisão. Isso que se faz na televisão se chama estrutura. Estrutura. Você faz um roteiro da história, quer dizer, assinalando personagens, fazendo esse ou aquele crescer menos ou mais, ou se enganando completamente, que você acha que aquele não vai crescer, ele é que cresce, e que você corrige depois. Mas é muito parecido o seu hábito. É, você pode estar certo, você faz já uma televisão, uma escritura televisão intuitiva há muito tempo. Porque o engraçado é que você falou bem, os personagens têm uma vida própria, né? Às vezes você marca um que não vai crescer e ele surpreende, não é? É, tanto que muitas vezes você lhe confere uma fala que ele refuta, ele rejeita. Eu me lembro nesse próprio livro, A Doce Canção de Caetana, num determinado instante eu concedo uma frase a uma das personagens, a Gioconda, né? A dona do bordel. Depois eu vi que era artificial, que ela não poderia de modo algum ter dito aquela frase. Pedi desculpas à personagem e cortei. Ótimo. Não censurei, ao contrário, é que não pertencia a ela, tinha sido um equívoco da escritora, porque a escritora também erra, não é? E aí o personagem retoca
Ele é uma pinça, como uma pinça o personagem. Ele vai tirando as pestanas, as sobrancelhas, os fios desgrenhados, né? Para dar uma certa ordem ao caos dos sentimentos, que é necessário. Mas você é uma pessoa, como todos sabemos aqui, apaixonada e declaradamente apaixonada, né? Você está fazendo o seu livro, você está apaixonada pelo seu livro, né? Você declarou aí. Como é que você convive com as outras paixões? Eu sou uma ficcionista, né? E amo, tenho uma grande inclinação, creio que a minha vocação maior é o romance, o mundo do romance. E o romance cobra do escritor, para a sua feitura, um longo tempo. De modo que às vezes você leva 2 anos, 3 anos, 4 anos na confecção de um romance, né? Na fatura de um romance. Se você for interromper a vida no processo da escrita, você cancela a existência, não é? Portanto, para mim, viver a vida em todas as suas instâncias, por mais demolidoras que sejam, por mais exaltadas que sejam, por mais estimulantes, é natural dentro do meu processo de trabalho. Eu sou, e além do mais, ao contrário, tem enriquece, contribui. E eu sou uma pessoa que vocês são testemunhas. Eu não deixo de ir aos lugares porque eu estou escrevendo, a não ser que eu esteja numa fase muito grande de cansaço, já no final, mas eu sou uma mulher muito sociável. Eu gosto do convívio humano, né? O ser humano, meu vizinho, como eu costumo dizer, ele me enriquece. Eu não vivo sem a intriga humana, a intriga do outro. Ao contrário, eu acho que enquanto você está fazendo o romance não se define na primeira instância. Ele tem uma primeira definição, mas depois vão se incorporando a ele várias peles, várias arqueologias, as arqueologias externas e as arqueologias que vivem dentro do próprio romance e que ganham superfície. Então, a sabedoria do escritor é incorporar esses elementos novos, imponderáveis, que existem na realidade, ao romance que você está fazendo e arrancar do âmago do romance que você está fazendo uma outra existência que ele tem e que se esconde, que está escondida. Tem alguma influência concreta à realidade? Você constrói esses personagens após uma pesquisa de dados reais ou são fruto assim do imaginário, absolutamente? E em que medida outras artes, outros processos criativos têm influência ou importância na tua vida? Ou em determinado momento você chegou a duvidar se era o caminho ser escritora, ou ser pintora, ou música, ou ser regente de uma grande orquestra, enfim? Certo. É interessante, inclusive, também, porque desde a minha infância, eu sempre quis ser escritora. Aos 8 anos, eu me declarava escritora. Ainda que desconhecesse as leis do ofício, as intransigências e a paixão do ofício, eu desconhecia. Mas eu achava que ser escritor me dava a autoridade, me autorizava a ingressar pelos caminhos mais secretos da vida, que me tornaria um ser interessante, capaz de viver com muita intensidade, que eu ia viver os caminhos da aventura. Eu ia percorrer os caminhos da aventura. Então, evidentemente, eu achava que a literatura... Ou seja, ia levar as vaquinhas para o campo de novo. Eu ia levar as vacas para os montes lá da Galícia, como eu te falei, e ia... Eu ia viver a vida que eu levava em São Lourenço, que para mim é uma estação de águas no sul de Minas, que até hoje é minha caixa de memória. Mas, e nessa oportunidade, menina ainda, eu fui tão fiel a essa vocação que eu vivia no teatro municipal, no teatro lírico. Eu tive uma ótima, eu acho, muito variada formação lírica, de ópera, balé, orquestra, música de câmara, teatro dramático. Era raro o dia em que eu não ia ao teatro municipal. A ponto da minha família, e eu mesmo dizer, era o meu segundo lar. E adorava, eu estudava balé, quer dizer, não fisicamente eu não ia às aulas, mas eu lia balé, eu me correspondia com os críticos internacionais, o Beaumont, Arnold Haskell, entendeu? Era uma paixão, era um delírio que eu tinha pelo balé, pela ópera, por tudo, Maria Callas. Tanto que você vê a homenagem que eu faço a Maria Callas nesse livro. Renata Tebaldi, eu chefiei um movimento contra Callas, que tornou-se a minha paixão posterior, entendeu? E eu mandei um manifesto, já não era um manifesto intelectual, mas era um manifesto
de um grupo, né, do Teatro Municipal em favor da Renata Tebaldi. Eu fazia tudo. Eu fazia reuniões em minha casa para discutir balé. Corrigíamos coreografias de balé, sabíamos tudo. Bom, então, todo mundo imaginava, a Nélia não vai ser escritora? Eu não conhecia um escritor. O único escritor que eu conhecia era Tristão de Ataíde, que eu já adorava ver passar pela minha casa quando iria para a missa diariamente. Eu saía mais cedo, ia para a porta da minha casa e olhava para o Tristão de Ataíde. Ele é um homem muito bonito, de terno, gravata e levando missal na mão. Eu me apaixonei por ele de tal modo, não podendo apaixonar-me de fato por ele, encantei-me pelo seu filho mais velho, que era um rapaz muito bonito e que usava calças curtas, porque era de um colégio muito elegante, imitava o Eton da Inglaterra, né? Com blazer azul e um escudo aqui. E eu achava lindo, mas no fato, o que me atraía era o pai, quem me atraía era o pai, o Tristão de Ataíde, mas era pelo fato de ser um escritor. Foi o primeiro escritor que eu conheci na minha vida. Mas eu não buscava os escritores. Que nós somos escritores, esse grupo aqui presente, que estamos muito ligados à realidade em todos os seus estágios, em todas as suas categorias. Portanto, a realidade não é acidental, não é uma geografia de que você se distancie quando deseja. A realidade está dentro da sua casa. A cada instante você apalpa a realidade. E quanto mais você apalpa a realidade, mais você apura a sua sensibilidade social. Com isto, eu não relego a um segundo plano o imaginário, porque o imaginário se nutre da realidade. Porque a tendência da sociedade conservadora é acreditar que o imaginário é contrário à realidade. Eu acho que o imaginário e a realidade se abraçam e se completam. O imaginário é o ponto avançado de uma sociedade frustrada, de uma sociedade que nega o homem o direito de sonhar e de se reformar. Portanto, eu diria que o imaginário é a ponta de lança. O imaginário talvez seja a postura mais política do escritor, porque ele propõe um mundo que é inventado e é sonhado porque ele é cancelado no cotidiano. Não sei se estou me fazendo claro. Mas aí como aumentaria o surrealismo, por exemplo? O surrealismo é já uma outra feição. O surrealismo talvez se abasteça de uma parte onírica. E a interpretação do surrealismo é muito individual. Talvez o imaginário seja mais coletivo. Estamos num ano de muita lembrança e de muito carinho com a Clarice Lispector. Você foi uma das grandes amigas da Clarice e, além disso, eu vejo alguns vasos comunicantes das duas literaturas. O que você nos diz disso? Como foi a Clarice para você? O que é que você aprendeu com a Clarice ou não aprendeu nada? Como é que era a sua admiração por Clarice? Ou ela prejudicou a sua literatura, que às vezes passa até a exercer uma influência que se torna prejudicial, ou nunca houve isso? Como é que foi assim? Como é que você explica aquela a carne e unha com a Clarice? Você sabe que a nossa amizade começou em 1960, graças à conspiração de uma amiga minha, também chamada Nelly D'Elena. A Nelly D'Elena, uma vez, me convidou para jantar e disse: eu preciso deixar um embrulho, um pacote, nesse edifício aqui no Leme. E nós fomos. Mas quando eu parei nesse edifício, ela me fez subir, eu não desconfiei, eu disse: estranho, é onde mora a Clarice Lispector. Porque um ano antes, eu tinha enviado para a Clarice Lispector de presente, na Páscoa, uma caixinha com ovos pequenininhos em homenagem a uma beleza do conto de Clarice, chamada A Galinha. E eu botei assim, e foi então que aconteceu. Por pura afobação, a galinha pôs o ovo. Eu transcrevi a frase Clarice, mas não assinei, e deliberadamente. E recordo essa lembrança aqui. Por que eu não assinei? Porque eu pensei, eu sou uma escritora, ainda que não tivesse publicado um livro, eu quero ser um dia amiga de Clarice em igualdade de condições. Não quero ser fanzoca, e não assinei. Mandei como homenagem a uma grande escritora brasileira. Quando, afinal, um, dois anos depois, sou levada, como eu lhes dizia, para esse edifício, eu pensei, que engraçado, aqui mora Clarice. Mas não suspeitei que ia para a casa de Clarice. Batemos uma porta, quem abre a porta? Clarice Lispector.
Ele assustei e me disse... Aquela mulher nos acolheu, nos convidou a sentarmos lá, né? E ela disse que tinha sido tudo combinado. Quer dizer, Clarice, depois que eu conheci Clarice, é estranho, é força do destino do meu livro. Porque Clarice não se prestava a essas coisas. O temperamento de Clarice não era dessas coisas. Ela aceitou, essa amiga telefonou para ela e disse, olha, é uma jovem escritora brasileira que nunca publicou e que tem admiração por você. Posso levá-la à sua casa? Tudo assim, fruto de uma conspiração. Sentamos-nos e imediatamente surgiu uma afinidade enorme entre nós duas. Imediatamente, Clarice disse assim, eu sei que você tem os originais, posso lê-los? Isso com o maior prazer. Ela leu o meu livro, disse umas coisas muito generosas, muito bonitas. Primeiro livro, Guia Mapa de Gabriel Arcanjo, em 1960. E disse assim, vamos a um cinema? Um dia desses, eu disse com o maior prazer. E a partir dali, íamos sempre às matinês. Ora, íamos tomar lanche, comíamos wafers e sorvete, sundaes fantástico, e Clarice adorava comer como eu também. Olha, aquelas confeitarias de Copacabana, íamos às vezes à Florentina, a Fiorentina, no Leme, que ela era uma frequentadora assídua, e íamos, enfim, e muitas vezes com os dois meninos dela, né, com Pedro e Paulo, com os dois filhos de Clarice. Então surgiu entre nós, sobretudo, foi uma amizade entre duas mulheres, não é? Claro que havia, a literatura nos permeava essa amizade, mas era uma amizade do cotidiano. E nos falávamos diariamente, sobretudo Clarice me telefonava. E às vezes ela dizia assim, Nélida, com aquela voz, vamos passear um pouco? Eu disse, claro, Claricinha, e eu nunca disse não para Clarice. Eu podia estar muitas vezes com compromisso, porque eu era uma mulher muito com muitas atividades, como vocês sabem, a Edinalva que está me olhando sabe disso, né? Mas eu dava um jeito e eu disse, Clarice precisa de mim, porque eu conhecia o temperamento de Clarice, os recolhimentos, as tensões interiores. E quando ela dizia, venha, vamos passear, porque ela precisava. Eu era uma pessoa sempre fui muito falante, muito alegre, né? E eu acho que ela precisava de me ter ao seu lado. Eu transferia os meus compromissos, pegava a Clarice. E a lembrança mais emocionante que eu tenho de Clarice, hoje eu posso falar, alguns anos atrás eu não podia relembrar isso. Era quando eu chegava, ela sempre dizia, em quanto tempo você chega? Naquela época eu morava no Leblon e era mais fácil chegar mais cedo, eu podia calcular 15 minutos, Claricinha, tá bom. Então eu me aproximava com o carro devagarzinho, e ela estava sempre lá embaixo, me esperando, sentada num patamar que havia de mármore ali na rua Gustavo Sampaio, né? Eu parava um pouco, olhava e dizia assim, as pessoas não sabem quem é a Clarice. Eu senti uma emoção, sabe? Porque eu sempre tive uma consciência, eu fui sempre uma mulher apaixonada, mas lúcida. E com uma consciência histórica que eu acho exemplar, até hoje eu tenho. Eu sei quem é que está fazendo a história do Brasil. E o Brasil... Esse, sim, é a minha paixão maior. Então, eu olhava a Clarice e fazia questão de saltar correndo para abrir a porta para ela, por respeito, por admiração e porque também ela tinha um problema, a sequela na mão, deixada na mão direita por conta do incêndio que ela sofreu em 1966. E saímos para passear. Falávamos, passeávamos. Quando eu sentia que Clarice estava desanimada, eu dizia assim, vamos jantar? Ela já tinha jantado às 6h30 da noite. Aí a ideia de jantar animava. Ela adorava jantar. Isso dava-lhe vida. Mas ela tinha razão. A comida traz para você uma fé na vida. Ela te renova. Não somente você passa pelo paladar o prazer, né, como você renova suas energias, sua força. E traz esperança. Junto a essas forças vem os sonhos. A possibilidade, quem sabe, de que a vida seja melhor nos próximos 10 minutos. Quando eu falei na parte de influências, eu estava também querendo me referir na provável influência que você poderá ter tido, e eu sempre imaginei que teve, e agora é hora da gente esclarecer isso, assim, a magia que você exerceu com o seu passado, com as suas terras, com os seus mistérios espanhóis, em cima da cabeça muito louca em certos momentos, da Clarice, né? Muito cheia de ansiedades e de deslumbramentos, que é o que faz o melhor da Clarice, né? Como é que você se sente responsável por exemplo, a Clarice voltada para bruxarias, tá? Você é conivente disso?
Olha, eu acho o seguinte, não se esqueça que Clarice era russa e judia, portanto, povos com mitologias muito ricas. Eu não precisaria incorporar, levar as minhas mitologias para enriquecer e a introduzir mistério já às mitologias de Clarice. O que eu penso é que nós duas temos muita afinidade, nós desconfiamos da vida. Nós sabíamos que a vida abrigava mistérios infindáveis e que, por mais que você tecesse enredos, dela falasse, não é? Dela falasse, seria... Nós nos esgotaríamos, nós nos esgotamos a vida através da arte. A vida não se esgota com a arte, não se esgota com explanações. A vida talvez se esgote com os mistérios. E como o mistério é indescritível, indevassável, portanto, a vida não é captável, não é? Agora, Clarice e eu gostávamos muito, sabe o quê? Numa certa época, íamos muito a cartomantes. Adorávamos explicar cartomantes. Essa história. Você convidava era ela? Eu sou um repórter. Eu estou vendo, mas eu vou deixar esse mistério indecifrável, sabe? Então, nós íamos, sabe? Íamos a esses lugares, mas nós... Eu ia com grande curiosidade e acredito também. Clarice fosse muito curiosa. Clarice era uma mulher muito curiosa. Ela, e penso até que ela ia com a esperança, com ter a certeza de que no dia seguinte a vida seria melhor, né? E nós alimentávamos essa afinidade. E há muitos segredos que eu guardo e que ela também guarda, né? Onde quer que ela esteja, Clarice. Você que gosta de passear, gosta de conversar com as pessoas e vive aqui no Rio de Janeiro, o que, que você acha do Rio? Como é que você vê essa cidade? Qual é a tua relação com esta cidade? Vou confessar que neste momento é uma relação difícil, porque a tendência nossa nesse instante é estabelecer uma relação difícil com a realidade brasileira. Mas fora desse circunstancial, é uma cidade muito bonita e é minha cidade, não é? Eu vim percorrendo essa cidade desde a casa onde eu nasci, né? Em Vila Isabel, passei por Copacabana, passei por Botafogo, pelo Leblon, vivo agora na Barra. Portanto, eu tenho afinidade. Estou quase chegando aonde? Eu não sei. De Vila Isabel de novo. Completar o círculo. Agora, eu acho uma cidade muito bonita. E sobretudo, sabe que eu gosto da cidade, nessa cidade? É um conceito que eu desenvolvo. É pensar que nós temos o Oceano Atlântico aqui. A beira, mar, ali ao lado, na praia. Eu acho que é conviver com os mitos. Então é uma cidade muito mítica para mim. Muito tropical. É uma cidade castigada pelas autoridades, castigada pela descrença popular, que o povo está muito sacrificado. Mas é uma cidade que tem uma magia de que falava o Zé Lozeiro. É uma cidade mágica. Ontem, por exemplo, e essa entrevista não tem data, não tem... porque esperamos que seja sempre vista, mas ontem, por exemplo, o pôr do sol era de uma beleza que transfigurava a realidade. Era assim uma pintura. Uma eu tive a sensação que eu estava no século XIX. No século XIX e que, de repente, eu poderia encontrar assim Machado de Assis. E que nos cumprimenta. O bruxo de Cosme Velho, não é? Iria falar do tempo, iria dizer como vai a senhora, dona Nélida, que beleza o dia, verdade? Ou seja, o tempo não passou, os dias não passaram. Nós não seremos os mesmos do século XIX? Então, é uma cidade que eu amo, mas um amor no momento sofrido. Mas eu gostaria de fazer uma pergunta a você sobre a realidade brasileira. Como é que você está vendo a nossa realidade? A política, a realidade humana? Como é que você está convivendo com essa realidade inconfiável? Eu acho que não é transição, já é um fato. Nós estamos vivendo, estamos inseridos numa instância histórica, política muito difícil, mas talvez importantíssima para a história brasileira. Eu me pergunto se essa desintegração, se esse esfacelamento da nossa realidade social, política, não é importante para nós, afinal, assumirmos o nosso destino. Porque a história brasileira, a vida política brasileira até hoje, foi comandada pelas classes dirigentes, pelas elites dirigentes. E nós estamos tendo agora consciência nítida de
de que essas classes dirigentes são autoritárias, incompetentes, oportunistas e, sobretudo, embora elas não saibam, suicidas. Elas estão se matando sem se dar conta. Porque o povo brasileiro, imerso na miséria e na descrença, está começando a assumir uma voz que ele não tinha antes, ou porque não podia ter, ou porque na sua ingenuidade política delegava essa voz, essa consciência. De modo que eu não sei o que vai acontecer nos próximos meses, mas eu pressinto que há hoje, mais do que nunca, de forma nítida, um Brasil institucionalizado, um Brasil político, né, com um estatuto oficial, em total e rigorosa oposição ao Brasil das camadas invisíveis, do Brasil que ainda não apareceu, do Brasil que ainda não tem nome, do Brasil que ainda não assumiu o poder, não assumiu as entidades oficiais, não está se administrando politicamente. Brasil do lavouroneiro. Então, eu vejo que há, sabe quando as camadas da Terra se movem? Né? Porque a gente não percebe. A acomodação das camadas, elas se acomodam, elas estão ainda no processo, nesse instante, sísmico, é um processo sísmico, mas está havendo uma acomodação. Você não pode, você vê, há uma juventude brasileira imensa. Essa juventude não tem voz, embora tenha uma presença exagerada e seja falsamente incensada pelos meios de comunicação, pelo poder, no que tem de pior. Então, ela é bajulada para que não transgrida a realidade, mas para que se acomode em termos estéticos à realidade, que ela componha um quadro, um falso quadro harmonioso, né, o jovem. Então, há esse contingente extraordinário. O contingente dos miseráveis, dos deserdados da sorte, dos desdentados, enorme. Os contingentes de gerações mais velhas que estão calados, que não puderam votar, que não puderam ascender a uma plataforma da qual pudesse pronunciar-se. Então, o que eu vejo é que há lamentos surdos, atitudes surdas, posturas surdas, e que tudo isso está em movimento. No movimento que nós não estamos enxergando. É um movimento raivoso, que eu espero que seja administrado politicamente. Não creio que a solução brasileira seja a tomada de armas, seja um derramamento de sangue para corrigir as grandes faltas políticas, as grandes injustiças políticas que assaltam esse país. A sociedade precisa se autogovernar. Nós precisamos elevar a baixo a autoestima que hoje assaltou o Brasil. Mas eu acho que o Brasil está vivendo uma mudança profunda. Vejamos. Ali, há incompatibilidades que não estão sendo denunciadas. Por exemplo, os artistas brasileiros estão produzindo, os escritores estão produzindo, todo mundo está produzindo. O Brasil não está calado, não está paralisado. A economia que está paralisada, porque o governo paralisou, o governo é incompetente, os políticos são incompetentes, mas você veja, todo mundo está fazendo alguma coisa, está vendo, fazendo seu artesanato, está fazendo a sua literatura, está fazendo o seu canto, está tocando o seu violão, está fazendo o seu teatro, está fazendo a sua lavoura, as pessoas estão ordenhando as vacas, já que falamos tanto em vacas aqui, as pessoas estão vivendo, sabe? As vidas não estão suspensas. Portanto, de repente, tudo isso vai ganhar uma configuração política e eu acho que nós vamos sair desse buraco negro. Você acha que há possibilidades, já que fala do Machado de Assis, de surgir um grande Machado de Assis de hoje, do ano 2000, que salve toda esse processo cultural que está sendo destruído? Inclusive o Rio de Janeiro, falávamos do Rio. O Rio, há lugares hoje que não tem diferença nenhuma com Miami, com São Francisco, com Paris. Um shopping center é exatamente igual aqui, em qualquer lugar. Você entra aí no Rio Sul, é igual que qualquer shopping center.
não há uma personalidade. E isso é uma forma premeditada de destruir uma cultura. Então, surgirá essa possibilidade de um novo Machado de Assis. E a outra parte da pergunta, já que você fala de Machado de Assis, como vê a ideia de ingressar na casa do Machado de Assis? Mas eu não creio que a literatura brasileira precise, dentro desse processo de aculturação, de um novo Machado. O que o Brasil precisa é ter os escritores que está tendo. Eu estou satisfeita e, claro, desejo outros escritores importantes. Mas, sobretudo, dentro da sua pergunta, o que é importante é que o povo tenha acesso à cultura. Porque se o povo tiver acesso à cultura e tiver a sua dignidade cultural preservada, o Machado de Assis em si mesmo e os outros escritores servirão de ponte para fortalecer essa mesma cultura e de identidade, de espelho, sem ser espelhismo. Então, o problema, realmente, o Brasil sofre uma influência estrangeira terrível, não no que ela tem de melhor, porque, por exemplo, eu não quero queimar as naus aqui no porto brasileiro. Não acredito, por exemplo, em mercado cativo. Eu não acredito nada em reserva de mercado. Eu não acredito em uma reserva de mercado abrangente. Agora, eu acredito também que um povo que tem 30 milhões de desertados, evidentemente, a sua cultura naufraga. Isto é, naufraga no sentido de absorção. Ela é pouco lida, ela é pouco vivida, ela é pouco absorvida. E o povo brasileiro, nesse sentido, as elites brasileiras, são muito porosas em relação à influência estrangeira. Você falou bem, os best-sellers, quando eu falo best-seller, é o chamado lixo internacional. Eu me refiro aos bons textos que vêm para enriquecer a nossa sensibilidade literária. Falo desses textos, assim, da pior espécie, e que o povo brasileiro, quer dizer, a classe que compra, compra. As músicas da pior espécie, sempre em detrimento do produto nacional, da criação nacional, porque, evidentemente, a literatura brasileira, ela perde em relação à massa de propaganda que acompanha esses textos estrangeiros. Eu acabei de ler agora, um atraso, a Leveza do Ser, como é a... Insustentável. A Insustentável, do Milan Kundera. É um escritor interessante, discreto, ideológico, excessivamente ideológico, até contundentemente ideológico, não dá margem, de modo geral, ao leitor de ter a liberdade de optar por uma questão ou outra, um homem inteligente, culto, mas com uma força narrativa muito restrita. Não está com essa bola toda. Então, eu me pergunto, por que esse homem é um best-seller? Ele é até um escritor sério. É um escritor, vamos dizer, da categoria dos escritores dignos, sérios, que não fez esse livro para vender, ele certamente levou um susto de ter se convertido num best-seller. Eu me pergunto, por quê? E por que no Brasil já vendeu mais de 80 mil exemplares? É puro modismo. Intelectual, puro modismo. Eu diria, Nélida, não só modismo, mas é que vai de encontro exatamente com a ideologia dele e que nós vivemos esse momento. Perfeito? Porque veja só, o seu livro está custando quanto na livraria? 700 cruzados. Quantas páginas tem? 352. Se ele tivesse nas bancas, ele custaria 120 cruzados, que é o preço que custa os grandes livros de 500 páginas, 600 páginas, que estão nas bancas. As bancas somam, junto com os pontos de supermercado, mais de 40 mil pontos. As livrarias, você sabe, são menos de 600. Então, o livro do autor brasileiro, e aqui eu quero inserir minha pergunta... No país todo. Menos de 600. Aqui eu quero inserir essa pergunta junto ao que o Capriles fez, para que você responda e para que fique gravado para sempre. Seguinte, como você vê a saída do escritor brasileiro que circula na livraria, que são 600 e poucos, ou menos de 600... E os outros escritores que circulam não só nas livrarias, mas circulam em mais de 40 mil pontos, somando-se banca de jornais com supermercados. É uma questão, porque você corre o risco. Veja só, eu acho que um país se enriquece com a cultura produzida em todos os países. Nós desejamos um mundo mais generoso,
Portanto, eu não sou favorável a estabelecer fronteiras alfandegárias nesse sentido. Por outro lado, eu sou, como vocês sabem, uma grande defensora da cultura brasileira, da literatura brasileira, para ficarmos na literatura. Mas aí isso já é polêmico, né, Lida? Extremamente polêmico, porque primeiro, você tem uma evasão de divisas artificial criada, e o Luceiro sabe muito bem, todo mundo conhece, como saem os dólares, sobre royalties inexistentes às vezes, a questão das cotas do papel que recebem as editoras, né? E você, aqui, como autora nacional, chega a ter uma edição excepcional de 5 mil exemplares, vamos supor, como máximo. Um país como a Nicarágua, com 4 milhões de habitantes, num estado de guerra, guerra para valer. É verdade. Com 60% do orçamento nacional voltado para comprar armamento e para o combate, eles editam autores na editora Nova Nicarágua, o Sérgio Ramírez, vamos supor, 100 mil exemplares. É. Tiragens de 100 mil exemplares de um país de 4 milhões, que há 6 anos atrás era quase analfabeto. Então, alguma coisa mas tem veja que você, ser feita. Então, vamos, muito bem. Sem ânimo de polêmica, o que é necessário é fazer uma revolução. Não é? É mudar as regras do jogo. É que o povo tome a si os seus destinos políticos. Porque quando um povo tem acesso à comida, à saúde, à educação, tudo, ele faz os seus destinos. Ele escolhe a sua literatura. Porque eu fui jurada de um... Eu tive a grande honra de ser a primeira, de participar do primeiro, ser jurada do primeiro prêmio latino-americano de narrativa promovido pela Nicarágua. Passei um mês na Nicarágua e participei das festividades do 25º aniversário da Frente Sandinista, aniversário do Carlos Fonseca. Enfim, conheci bem como é que funciona. Eles não têm reserva de mercado, não. Nem em Cuba, que eu conheço também muito bem, você sabe que eu sou também uma amiga de Cuba. Não há. Por quê? Porque o cubano e o nicaragüense quer conhecer a literatura cubana também. Não vai deixar de ler um Tolstói, não vai deixar de ler os grandes autores, mas prestigia os seus autores, sabe que a sua melhor realidade, a sua mais problemática realidade, a sua mais complexa e ambígua realidade está dentro da literatura do seu país. Portanto, para conhecer a si próprio e se conhecer melhor, precisa ler seus autores brasileiros, os seus autores nacionais. O que acontece no Brasil é que realmente as classes dominantes são alienadas. São totalmente, como o senhor lhe disse há pouco, que ela é uma classe, de modo geral, suicida, que está prestes a decretar o seu próprio fim. Como é que você espera que ela tenha consciência? Como é que você espera que ela prestigie, não é prestigiar, que ela queira conhecer a si própria através da literatura brasileira? Não é isso? Eu acho que um país sofrendo mudanças profundas e mudanças generosas, não é? O povo vai comprar. Eu não creio que as pessoas, tendo a oportunidade de ler um autor brasileiro, ela deixará no futuro, uma vez que ela tenha consciência. Se ela não tiver consciência, ela tem vergonha da literatura brasileira. Ela vai ter vergonha. Portanto, a saída do autor brasileiro é continuar a luta. A luta para melhorar a literatura brasileira e alterar a sociedade. Não tem outro jeito. Sem instaurar, sem cair na tentação de leis totalitárias e que terminarão por empobrecer a nossa cultura também. Eu não seria autora que sou ou penso ser se eu não tivesse lido certos autores estrangeiros. Não é? De modo que nós aqui estamos nesse planeta Terra para um influenciar o outro. Né? Enfim, para que as culturas circulem. Eu acho fundamental. Mas você tem razão. A Nicarágua, por exemplo, que está vivendo uma situação de guerra, ela publica ali, a editora Nova Nicarágua, é uma beleza, dirigida por Castilho. Mas, Nélida, a religião teve alguma importância na sua vida? Tem? Você é religiosa? Ou acredita no homem mais que em Deus? Isso está presente na sua obra? Enfim, como está? Eu venho de uma família católica,
espanhóis, né, galegos, inclusive com arcebispo, com bispos, com padres, né? E minha avó era uma mulher que ia diariamente à missa, veja só, a amada. Né? E era, mas era muito interessante, porque meu avô Daniel... Exato. Mas meu avô Daniel era um anticlerical, detestava a igreja, rebelava-se, mas era uma figura muito, muito, um personagem. Quando ele via que a minha avó não tinha ido à missa, ele ficava apavorado, dizia: amada, vai para a missa, vai. Porque ele pensava, alguma coisa muito grave acontece, que aprendeu em casa. Bom, então eu acompanhei essas contradições desde menina. Mas eu fui educada em colégio alemão, beneditinas, portanto eu tive uma formação religiosa. Né? Só que os beneditinos têm um convívio com o pecado muito ameno. Ele, de certo modo, ele é um aliado do pecado, um cúmplice do pecado, porque ele passa as mãos nos seus cabelos, as mãos nos cabelos do pecador. O pecado é um pouco lírico para o beneditino. Depois eu me formei também pela Pontifícia Universidade Católica, sob a égide, a regência dos jesuítas. Já os jesuítas são, como nós bem sabemos, né? São tremendos e misteriosos administradores da realidade política, né? Então eu aprendi esse lado, a primeira escolástica beneditina e depois o poder. Você formou em quê, né? Eu formei-me em jornalismo. Ah, jornalismo. Dos jesuítas. De modo que a religião foi uma fatalidade na minha vida, né? Mas eu fui muito interessante, talvez pelo fato de ser de origem galega, eu sempre gostei muito de uma visão panteística da realidade. Eu imaginei a existência de muitos deuses, né? Os druidas sempre presentes no meu imaginário, sacrificando animais e até aquela coisa terrível de sacrificar vidas humanas, adorando folhas, árvores, não é? Então, meu imaginário transitava por vários deuses, pelo mundo panteísta, eu tinha uma ligação dionisíaca com a religião. E a minha tendência foi quebrar e estabelecer uma ruptura. Tanto que a partir dos 15 anos eu já não frequentei mais a Igreja Católica. Fiquei, guardei em mim, no meu coração, o lado mais ritualístico, mais o cerimonial da Igreja. Agora, mas eu vou lhes confessar uma coisa com muita coragem. Eu sinto a presença de Deus na minha vida. Eu não poderia dizer-lhes que eu não acredito em Deus. Eu não sei, há uma entidade no meu espírito. Eu posso até imaginar que há uma finitude, que eu sei, que eu desapareço. Mas não me faz mal acreditar que há também um Deus que não afeta a minha vida, o meu destino humano, mas que ali está, que eu não saberia descrever. Mas como não é um ser cruel para mim, porque no meu conceito da vida, como é que me relaciono com a vida, Deus não me interfere. Deus não é uma consciência que diga, pense assim, porque eu exijo isso de você. Não. Ele é uma presença que eu gostaria que fosse justiceira. Mas sou eu que faço o meu destino. É o homem que faz o destino. Eu acho que é aqui que nós solucionamos nossos problemas. De certo modo, o homem, o ser humano, é um Deus para mim. Porque ele, com a sua suprema crueldade, com o seu supremo talento, tem competência e condições de fazer um mundo melhor que ele não vem fazendo. Portanto, as soluções estão aqui. Mas esse Deus não me inquieta. Não creio que mude a minha consciência. Talvez até eu ouso dizer que ao longo da minha formação ajudou a reforçar meu mundo ético. A morte é muito instigante, né? Assusta. Mas eu costumo pensar que eu desejaria ter uma morte assim rápida, eficiente, competente, coisa que falta a classe política brasileira, a competência, né? E que eu não sofresse. Eu acho a dor um elemento muito tirânico. A dor trabalha sempre ao lado dos tiranos. Tiranos contam com a dor para nos controlar. Se bem, quando você falou na falta de eficiência da classe política, não esqueça que em 64, 66, 78 foi muito eficiente para matar jovens, principalmente, não é? É, exato, foram extremos, porque... Inclusive com uma capacidade inventiva que chegou a espantar os melhores torturadores universais. Mais conceituados.
Foi um instante grandioso agora, mas veja só, o que está acontecendo é que esses 20 e tantos anos de ditadura abalaram, liquidaram com a honradez, com o espírito público das classes políticas brasileiras. Exato. Nélida, você falou ainda há pouco sobre que deveria fazer uma reforma, né? Nos hábitos, inclusive, de leitura, né, do nosso povo. O que você vê e quais seriam as suas sugestões? Como é que você vê o ensino de literatura nas universidades, nas escolas brasileiras? Bom, evidentemente, a presença da criação brasileira nas escolas e nas universidades me parece muito adequado. Mas eu confesso que, nesse instante, eu não estou muito a par do que vem sendo feito. Eu sei, sim, que a literatura está presente, a literatura brasileira, não é? Mas deveria ser um fato natural que um jovem brasileiro pudesse ler Machado de Assis, pudesse ler os autores contemporâneos, pudesse se ler. Eu tenho aquela convicção, quando você lê um autor brasileiro, você está lendo um texto escrito por você. Porque, de fato, o escritor brasileiro, ou o escritor, ele empresta as mãos dele para o povo escrever. Não é isso? Não é um texto nascido do acaso. O texto nasce de uma série de circunstâncias. O escritor faz uso de um instrumental o mais socializado do mundo, que é a linguagem, a língua. A língua não é uma invenção aristocrática, tem uma origem espúria. As palavras nasceram dos estábulos, nasceram das fazendas, nasceram das ruas, das camas, do ranger dos colchões. Não é isso? As palavras nasceram dos corações mais ignominiosos, dos corações mais generosos, dos sentimentos de percepção mais difícil. Então, as palavras existem e são corroboradas pelo povo. Então, o escritor vai lhe dar uma feição estética, uma harmonia, vai fazer com que as palavras entrem nos dicionários, sejam dicionalizadas. Não é? Portanto, ele faz uso de um instrumento que já por si não é dele. E já aí está contaminado pela presença coletiva. E assim sendo, o jovem ler ou escrever, ou estudar a literatura brasileira, é um fato natural. Agora, a pena é que ele toma conhecimento dessa literatura de uma forma obrigatória. É, exato. O que, de certo modo, o incompatibiliza com o ensino. Aliás, o ensino é muito fraco, né? De modo geral. O ensino não lhe chega como uma forma de prazer, uma fonte de prazer e de conhecimento. Chega-lhe como um meio dele conquistar, de ter uma ascensão social, para ele ter um emprego. Né? Quando o estudo é para alegrar a alma, é para tornar você mais bonito, mais brilhante, olhar o mundo de uma forma mais consciente, não é? E não para pensar, vou conseguir um emprego de tantos dólares, ou de tantos cruzeiros, de tantos ienes. Mas queria que você dissesse a eles, a esses meninos, a essas meninas que vão assistir a sua entrevista, que desse a eles uma mensagem a respeito daquilo que você espera ver e da realidade em que eles vão viver e fazer. Eu tenho a impressão que nós poderíamos aqui de público assumir a coragem de nos colocarmos como exemplo. Você não acha importante? Isto é, que eles precisam partir de alguns parâmetros, até para acreditarem, né? Porque que eles saibam que vale a pena resistir, vale a pena escrever no nosso caso, vale a pena estudar, vale a pena desenvolver certas crenças, porque quando mais não seja, você tem assim o teu ego em termos de dignidade muito, muito bem escovado, não é? Podemos não ser vitoriosos segundo padrões dessas classes atuantes, mas nós somos pessoas que trafegamos pelo coração alheio. Temos uma voz, que acreditamos que podemos, de algum modo, contribuir para uma mudança dessa sociedade e que ele, jovem, há de ter competência para ajudar a participar desse processo, a elaborar novas formas de vida para melhorar esse processo. Então, cada jovem deve pensar que a sua voz não é desprezível, que ele é um cidadão brasileiro e que ele próprio tem que reforçar essa cidadania
Nós podemos reforçar as nossas, dar alguns exemplos. É, abrir trilhas, mas eles abrirão as suas próprias trilhas. Eles vão fazer das nossas trilhas estradas. Não é verdade? Eles vão botar o asfalto. O asfalto, segundo o desejo deles, eu não sei que ingredientes eles vão incorporar esse asfalto, mas cada qual tem o dever de sonhar, de converter esse sonho em realidade e passar esse sonho como bastão para o próximo. É uma herança natural, é uma sequência, né? E viver, me parece, ainda é a melhor alternativa. E viver com dignidade. Isso eu não posso dizer nesse momento.